pronto. Oi, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo no canal, iniciando um vlog com vocês. O Mikael está aqui no carrinho, eu tava tomando café da manhã, e ele ficou aqui no carrinho esperando eu comer. Gente, tá a coisa mais fofa, a mão só fica na boca, né, porque descobriu a mão só fica na boca, e olha que roupa linda que ele tá hoje. Tem que lavar a roupa dele, tem um monte de roupa dele pra lavar. Se inscreva aí no canal se não for inscrito, deixa seu like, bora pra mais um vídeo, vem fazer parte dessa família que só tá crescendo. E, gente, no último vídeo aí eu comentei com vocês sobre o mêsversário dele. A maioria é porque eu dei enganadinha de vocês, né? Eu falei que, ah, é fácil, a gente tá no mês de junho, então maioria chutou festa junina. Acho que todas as pessoas foi festa junina, dos que eu vi, né? E, gente, tá muito fácil. Esse mês vai ser de arco-íris. Ele é o nosso bebê arco-íris. Eu queria ter feito no primeiro mês dele, mas Luciano tava escolhendo os temas aqui enquanto eu tava organizando o quarto dele. E aí ele colocou como primeiro o Poderoso Chefinho, que era um tema também que eu gosto muito. Então pro segundo mês dele ficou arco-íris. Eu tô ansiosa. Ansiosa já é na quinta-feira o mêsversário dele. Eu não sei se a gente vai fazer mesmo a festinha aqui, né? Na quinta, porque ele vai tomar vacina na quinta. Então, depende de como ele vai estar, né? Se ele tiver enjoadinho ou com febre, alguma coisa assim, a gente vai deixar pra fazer outro dia. Mas, vamos ver como vai ser, né? E eu vou contando pra vocês. Dá oi pras titias, filho. Dá oi pras titias. Tá todo risonho, gente. Esse menino é muito risonho. Coisa mais fofa. Tava gravando ele aqui no celular. Caê! Caê! Tá muito risonho hoje esse neném? É! Ô, mamãe! Bom dia! Bom dia! Gostoso! Tá brincando no tapetinho dele enquanto eu tô comendo, gente. Tive reunião hoje, então acabou agorinha. Deixei ele aqui um pouquinho brincando enquanto eu como. Ficou chorando no tapetinho pra sair. Ele brincou um tempão no tapetinho. E aí deu fome, né, filho? Tá na hora de mamar. Daqui a pouco o Luciano chega também. Aí eu vou dar o banho nele. Gente, eu não consegui gravar muita coisa pra vocês hoje porque teve reunião. Eu fiquei cuidando do Mikael, né? Eu coloquei umas roupinhas dele de molho ali porque tava suja. Aí eu coloquei água quente, sabe? Pra poder dar uma esfregadinha e depois colocar pra lavar. Ainda vou fazer isso hoje. Tirei roupa do varal, tenho que dobrar, daqui a pouco vou fazer isso também. Bom dia, dia seguinte por aqui. O neném está aqui esperando a mamãe tomar café. Gente, ontem eu não consegui gravar praticamente nada pra vocês, porque minha câmera descarregou. Aí eu coloquei pra carregar, e aí fiz janta. Tá chovendo hoje, o tempo tá bem esquisito. Eu coloquei roupa no varal, as roupinhas do Mikael que eu lavei.
e fiz janta, depois a gente foi dormir. Ontem à noite também o Mikael tava bem enjoadinho, tava chorãozinho, ele não é de ficar chorando. Eu não sei se era. Ele tava incomodado com gases, ontem tava com bastante gases. Provavelmente foi isso. Aí ele demorou pra dormir. Mas eu vou gravar o nosso dia aqui pra vocês. Ele já tá ali resmungando no carrinho, acho que ele quer mamar. E tá com sono também. Então vou tentar comer aqui rapidão. O Luciano comprou pão e também comprou umas bolachinhas que ele comprou esses dias, que eu gostei muito. Que é aqueles amanteigados, sabe? Eu não era de ficar comendo esse biscoitinho amanteigado, mas gente, eu tô amando comer esse biscoitinho. Ele comprou esse daqui, ó, que tem chocolate. É muito gostoso. Gente, Mikael dormiu, mas já acordou e tá ali todo sonolento. Eu acho que ele vai acabar dormindo de novo. Ou não, né? Chegou um recebido aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Vou abrir aqui junto com vocês. Quem enviou foi a Camila. Veio até balinhas de brinde, olha. E ela mandou uma cartinha aqui também. Ah, muito obrigada, Camila. Que Deus abençoe. Camila Guimarães. Ela falou que foi feito com muito carinho pra ele. Ai, meu Deus. Deus do céu! Gente, que coisa mais linda! São toalhinhas, olha aqui que linda! Ai, meu Deus! Dá até dó de usar, olha que perfeito, gente! Olha isso! E aí tem os dados do nascimento do Mikael, a data, a hora, o cheiro maravilhoso, tá com cheirinho de neném. Nossa, parece que foi lavado. Que cheiro delicioso. E aí também tem esse daqui. Ai, que perfeito! Gente, que trabalho incrível! Olha esse daqui. Que trabalho incrível dela. Paninho de boca, ó, mais uma fraldinha de boca. Que coisa mais linda. Gente, eu tô apaixonada. Dá até dó de usar. Não, e olha esse urso. Não, olha esse detalhe desse urso, gente. Incrível. Incrível demais. E olha esse daqui, filho. Oh, meu Deus. Gente, tô apaixonada. Não tenho nem o que dizer. Olha esse. Que fofura. Esse daqui é pintado. Só peço, se você tá gestante, se você for mamãe, olha isso aqui. Que gracinha. Meu Jesus amado. Que perfeito. Olha esse, gente. Olha esse leão. Tá até brilhando, ó, todo brilhosinho. Esse daqui é Safari. Olha que gracinha. Olha isso. Com o nome do Mikael aqui. Perfeito. E esse último aqui, também com o nome do Mikael, também é pintado. Ai, gente, não tenho nem o que dizer. Sério. Não tenho o que dizer. Muito lindo o trabalho dela. Olha esse aqui. Olha o capricho. Amei. Muito obrigada, Camila. Que Deus abençoe. Vamos usar com certeza aqui com ele. Isso aqui é muito útil, gente. Muito, muito útil. Esse daqui é uma toalhinha, ó. E os outros são fraldas, tá vendo? Nossa, mas perfeito. Perfeito, perfeito. Nossa, eu tô encantada. Encantada. Toda descabelada, né? Mas. Muito obrigada. Que Deus abençoe. Fiquei muito feliz com todo esse carinho aqui com a gente. Ai, seu trabalho é lindo. Nossa, é muito, muito lindo. Bom dia. Dá bom dia, filho. Dá bom dia. A gente vai tomar um café da manhã agora. Alegria. Alegria. Olha só. Vou tomar um café da manhã. Vou deixar ele aqui, ó. E depois eu vou tirar algumas roupas dele lá da cômoda que não tá servindo mais pra poder doar. Já tem duas pessoas, né, que eu dou. Então vou separar para poder doar. Will I cry?
signs, hiding all my roads to you. And if I fight, will I come to life, calling for all your light, giving all my heart to you. Neném que não quer ficar no carrinho mais. E aí eu vou tentar separar aqui, tirando, sabe, da gaveta, pra poder organizar tudo depois, sabe? Porque tem bastante roupinha que não tá servindo mais. Days without water along the sun's old road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. Mãe, tá com sono de novo? Tá com soninho? Tá? Gente, o Mikael tava enjoadinho pra dormir. Mamou, dormiu e agora eu vou continuar aqui tirando as roupas que a SRN já não serve mais nele. Eu vou tirar algumas, eu vou guardar de recordação. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Gente, já separei aqui, ó, as roupas que não estão servindo mais no Mikael. Essas daqui, eu vou doar pra um menininho. Então, já vou deixar separadinho. Essas daqui é pra menininha. Porque tem algumas peças que dá pra usar, né? Aí, eu peguei esse macacão aqui, aquele RN. Esse outro também aqui. E aí, essas daqui dá pra usar, ó, pra menininha usar. Os outros têm desenho de carrinho, essas coisas assim. Ó, de carrinho, tá vendo? Aí deixei pro menininho. E o Mikael já acordou, gente. Aqui nas gavetas eu não deixei organizado da forma que eu gosto de organizar. Depois eu vou separar body de manga curta, body de manga longa. Aqui tem alguns bodies RN.
e a maioria é P. E tem algumas peças aqui também que é porque eu quero guardar, sabe? Então depois eu vou separar as que eu quero guardar pra já deixar arrumadinho já as que eu quero deixar guardado de recordação ou pro próximo baby também, né? Então tá assim, aí sobrou bastante espaço. A gaveta de baixo é de roupas M. Ó, então tá do mesmo jeito. Algumas roupas eu tô usando nele M, calça, porque às vezes falta tamanho, né? Tá suja, aí eu pego aqui. Fica um pouquinho grande, mas aí eu vou usando assim mesmo. Então é isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal, de deixar o seu like também e de seguir lá nas redes sociais, que eu vou deixar aqui na tela e deixo na descrição pra vocês, tá bom? Um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Dá tchau, neném. Dá tchau pras titias. Quer não?